A cerimônia de apresentação dos oficiais generais promovidos pelo presidente da República marca a confraternização de fim de ano entre o Poder Executivo e as Forças Armadas. Além do presidente Michel Temer, participaram do evento a primeira-dama Marcela Temer, o ministro do Gabinete de Segurança Institucional, Sérgio Etchegóin, e o ministro da Defesa, Raul Jungmann, que fez um balanço das conquistas no Ministério em 2017. Em termos especificamente dos projetos estratégicos, que são projetos essenciais para o agionamento, a modernização e, sobretudo, para que o mandato das Forças Armadas, recebidas através da Constituição brasileira, que é de assegurar a soberania, manter o território e incólume os interesses nacionais, se encontra assegurada. O presidente Michel Temer destacou o trabalho dos militares dentro e fora do Brasil e lembrou do desempenho das Forças Armadas com a missão das Nações Unidas para a estabilização do Haiti, a MINUSTAH. Hoje, o Brasil, por meio das Forças Armadas, ultrapassa as nossas fronteiras numa concepção muito positiva, né? Muito aplaudida da presença das Forças Armadas em vários pontos do mundo. A MINUSTAH, que, enfim, cessou há pouco tempo, mas nós pudemos verificar pelo vídeo a alegria daqueles que abraçavam os militares brasileiros. O abraço fraterno, né? Fraternidade, no sentido político da palavra, aquela coisa da pessoa agradecer fraternalmente por meio de um abraço, significa o sucesso da presença das nossas Forças Armadas no Haiti. Ao final do discurso, Temer desejou um Feliz Natal a todos os brasileiros e disse esperar que 2018 seja um ano de desenvolvimento para o país. O que eu desejo a nós, a todos vocês, senhores e senhoras, a todos os brasileiros, é que nós venhamos a renascer em 2018 para um ano muito melhor. E eu tenho certeza que contarei com todos os senhores, o meu governo, contará com todos os senhores e senhoras para que 2018 seja um ano de prosperidade e desenvolvimento para o nosso país.